Fala, galera! E aí? Seguindo nossos vídeos de degustação, hoje a gente vai degustar nossa bebida favorita, que é o Ron. Nós encontramos esse aqui no supermercado, tava barato aí, tá? Pagamos 320 na garrafa de meio litro. Acho que o Montila no Brasil era mais barato, mas fazia tempo que a gente não via rum pagável, né? Diz que esse rum é russo. Nós não temos ideia de como é um rum russo, muito menos de onde eles arranjam cana para fazer rum. Mas a gente decidiu comprar para provar. A gente vai tomar ele com coca. Nossa bebida favorita é a Cuba Libre. Só que a gente precisa de gelo, né? Para ficar mais gostoso. Aí a gente comprou duas garrafinhas de água. Aí a gente vai cortar ela na metade e vai pôr pra gelar. A gente vai fazer dois blocos de gelo, quatro blocos de gelo nas duas garrafinhas. A gente tem uma geladeirinha ali. E a gente tem a janela também. Vamos pôr um na janela e um na geladeira pra ver qual gela mais rápido. Olha que legal nossa faca, parece de árabe. Parece espada de árabe. Mas vocês não imaginam onde ela foi feita? É made in Brasil. Né? Não sei se dá pra ler, mas é Tramontina. Essas duas vou colocar lá fora. Agora tá menos 17 graus. Ai, que friaca. Aqui estão na janela nossos dois copinhos. Agora, pôr os outros dois no freezer. Qual você acha que ganha? O freezer. Na medida. Pra ninguém cagar na... É. Não tem pombo voando agora. Mas mesmo assim, vai que boa uma asa de pombo. Ó, oh, que mais bonitinho, protegido. Fala, muita frescura, meu Deus. É, provar um vale dele. Puro. É ruimzão? Não, não é ruim. Você fez a maior cara de careta do mundo. É, porque quanto tempo que a gente não toma nada assim? Não, ele é vagabundo, né? Você percebe que é vagabundo, mas é bom. Acho que misturado com coca é bom. A gente já comprou rum bom pra fazer Cuba Libre e ficou uma bosta. Porque ele não mistura bem com a coca, sei lá. Agora a gente comprava um na Venezuela que custava 4 reais. Ficava uma delícia. Esse tem gosto aqui da Venezuela. É um gosto, sei lá, uns doce meio químico. Ah, desse é o mais redondo agora. Quer provar? Eu já acho que ele tem cheiro de rum gostoso. É que ele tem um cheiro doce, só que ele tem aquele cheiro de álcool etílico também. O teor alcoólico dele é 40. Vamos conferir os nossos gelos. Nada, nada. Agora já passou mais de uma hora. Vamos ver como anda esse gelo. Ainda não. E esse aqui? Nossa, esse pura água. Tem que pôr ele lá fora também. Nossa, a janta de hoje vai ser carne moída com batatas. Vamos ver se ela vai poder ser acompanhada de rum. Gelou? Tem que ver. Será? Acho que mais um pouco. Tá devagar esse gelo. Ele é um gelo. Será que não vai dar pra tomar hoje?
É, galera, não deu para tomar ontem que o gelo não ficou pronto. Então a gente vai ter que tomar a garrafa do rum inteira hoje. Preciso fazer mais um gelo aqui. Aqui uns nossos copinhos de iogurte. Hoje tá mais calor, hoje tá menos 17 graus lá fora. E a Michelle tá trabalhando num vídeo novo. Se esse vídeo sair meio torto, a culpa é do rum. Tem que fazer ele agora, antes da gente começar. Vamos pra esse rum, finalmente. Ó, as coisinhas congelaram também. Michelle continua trabalhando no vídeo, então eu vou ter que beber sozinho. Mas eu acabo em 15 minutos aqui. Mas em 15 minutos eu acabo esse rum. Não pode. Ó. É cagança. É meio litro para 1,5 litro de copo. Então tem que ser carburado. Quero ver quem vai fazer a janta hoje. A janta vai ser o rum. Gostoso? Como fica bom rum vagabundo com coca. Um golinho só, que você tem que trabalhar, tem que passar no bafômetro. Bem bom. Passou no teste. Agora tem que ver o teste da ressaca amanhã. Sei que muitos de vocês devem estar se perguntando por que que a gente tá na Rússia e não tá tomando vodka, tá tomando rum. É porque a gente não resistiu. Vodka a gente acha em qualquer canto aqui, acho que até na farmácia, mas rum fazia tempo que a gente não via. Mas depois a gente faz um vídeo degustando vodka também. Eu tô até agora pensando como a gente vai fazer um vídeo de degustação de vodka. O que que vocês acham? Que a gente compra uns 5 tipos de vodka e toma vários golinhos delas e conta pra vocês como é? Como vocês querem um vídeo de degustação de vodka? Porque eu ainda não sei como vai ser pra fazer pra ficar legal. Pois é, não dá pra tomar uma garrafa inteira aí. É, tem que falar, ó, vodka é legal. Digam o que vocês acham, dê uma ideia aí pra gente fazer essa degustação de vodka pra ficar legal. Se a gente comprar 5 garrafas de vodka, a gente vai ter que ficar uma semana no hotel pra terminar de tomar. A gente tem que ter muito vídeo pra fazer, porque também a gente não vai sair do hotel, vai ficar só bebendo. Mas contem, deem as ideias e a gente dá um jeito de fazer aqui. Acho que em menos de 5 minutos o Renan acabou com esse copo. Eu não ajudei, porque eu tô trabalhando. Ai, que mentira, né? Não. Mostrar pra vocês a parte 2 da edição do vídeo. Depois que eu termino de fazer, o Renan tem que assistir pra revisar, ver se não tem nenhum erro, se não tem nada fora da ordem. É todo um trabalho. Eu espero que ele esteja em condições de revisar o vídeo ainda. Esse vídeo aqui é da viagem de Omsk pra Ekaterimburgo de trem. Se ele saiu mal feito, foi culpa do rum. Terceiro copo. Vamos ver se o Renan consegue fazer o gelo sair do negócio. Isso é mais difícil, tem que ficar preso nessas... Ah, é. Esse é o da garrafinha de água e tem as... Põe perto do aquecedor, amor. Vai que resolve. Mas tá desligado o aquecedor. E aí quando a gente começa a beber, a gente fica assistindo meme em espanhol, pra treinar o espanhol. Não que seja desculpa, a gente podia estar vendo um documentário ou um filme em espanhol, mas meme é meme. A Michelle já tá no nível, tá achando graça nesses memes chatos. Eles são legais. Lá vem a mijona, vindo do banheiro. Foi mijar, foi mijar, foi. Já deu de rum pra você, agora é só pra mim. Pra mim, tá bebinho. Eu que tô bebinho. Quem tá cantando música? Amor, você ficou esperando eu voltar do banheiro todo esse tempo.
Meu Deus, foi quase 1,5 litro de coca. Isso faz mal. Porque foi um mês de vida a menos. Objetivo, correr por las mañanas. Obstáculo, correr es de cobardes. Mas é engraçado, eu não tenho culpa se você não tem senso de humor. O quê? A garrafa. Já passou. Mas que culpa que eu tenho se eu sou uma pessoa feliz? Até agora eu não vi nenhum meme engraçado. Nossa, teve vários. Nossa, nenhum. Eu não tenho culpa se eu tenho senso de humor. Quando eu pergunto ao profe, quantas voltas? A gente pode fazer um vídeo de você reacionando a memes. Essa foi bom. É. O último gole agora pra ver se os memes começam a ficar engraçados, porque tá difícil. Não deu nada. Não deu nada essa garrafa. Pra você deu. Não deu. Eu ri porque o meme tá engraçado. Engraçado. Claro. Ó, o Cascão. A gente acha que esse meme é brasileiro, ó. Bom, acabou e os memes continuam sem graça. Bom, galera, isso tem mais coisa que a gente faz depois que toma uma garrafa de rum, mas isso não dá pra mostrar no vídeo, então... Amor! Bom dia. Bom dia. E como está de ressaca? Vou contar. Ontem, né, depois que a gente matou a garrafa, a gente foi tomar banho, a gente foi cozinhar. A hora que a gente chegou na cozinha, minha cabeça já tava doendo. E não me contou. Porque senão você ia ficar preocupado. Aí a cabeça doeu a noite inteira. Mas agora eu já tô bem, porque a ressaca foi de madrugada. Joga na cara de todo mundo que você não tem ressaca. É. Às vezes eu tenho ressaca, assim, de ficar cansado, mas dor de cabeça eu nunca tive. Eu nem sei como é dor de cabeça. Ai, que inveja. E o Mucuvinha tá aqui tranquilão porque falou que não sabe por que a gente bebe. Então é isso, galera. Depois a Michelle vai dizer se as vodka russa dão dor de cabeça também ou se elas são boas. Nossa. Até a próxima. Falou.